Bom, olá pessoal, bem-vindos ao The Hobbs, antes de mais nada, seu likezinho, seu joinha aqui, se inscreve no canal. Você que tá procurando conteúdo do Warframe em específico e quer aprender a jogar Warframe, rapaz, é aqui. Estamos comemorando aqui hoje, sabe o quê? Aqui no Baby Frame, o capítulo 70, rapaz. 70, e tá aqui minha cola pra não mentir. Olha que eu dava nem pra ver, né? Tem coisa pra caramba aqui, gente. Tá, ficou branco, não apareceu. 70. Então é o seguinte, eu quero mostrar um lugar assim especial. Até você que tá aqui nessa manhã, né? Porque você tá vendo agora, você não mais sabe. Então, assim, na sequência a gente vai ter uma live. Vai ter uma live hoje, rapaz. Então, se você assistiu isso amanhã, você perdeu. Então, vamos ver se. Domingão eu tô trazendo uma live. Quem sabe todo domingo tem a live? Vamos ver. Vamos ver, vai depender um pouco do público, do momento. Beleza? Então é o seguinte. A gente vai falar sobre a Lua, tá? Tem um planeta específico que eu gosto muito, que é a Lua. Só que a Lua é o seguinte. É um lugar chato. Tem muita. Assim, na live de hoje, né? Então, se você assistiu amanhã, já era. Então, o próximo vídeo desse aqui é uma live, certo? Vou ficar vou ficar horas e horas e horas e horas lá. E a gente vai ficar só fazendo lua, tá? Porque tem muita coisa lá escondida, muita coisa boa. Tem Octavia, tem uns negócios lá interessantes. Tem uns mods muito raros. Tem uns quebra-cabeça, tem muita coisa. Então é o seguinte: primeiro eu vou mostrar a build, tá? Vamos pegar minha build. Eu vou só mostrar a build do Olimpo. Essa é aqui, ó. A build que eu fiz da lua, tá? Pode perceber que ela não tem força, tá vendo? Tem alcance e duração, tá? Então o que a gente tem aqui, gente, ó? Nada assim de específico, tá? Só esse mod aqui. Mas eu já assinei com o Farmar. Esse é o Farmar, isso aqui lá em Derelict, né, se não me engano. Tá? Mas tem um vídeo meu sobre isso daí. Dá uma procurada também, né, gente? Porque é tanto vídeo que eu não vou conseguir achar. Tá ali na timeline, ali, dá uma procuradinha. Vai ali embaixo em vídeos, aqui tem vídeos. Depois vai ter lá Baby Frame para iniciantes, tá? Então ele tá usando um flowzinho aqui, um streamline, tá vendo? Tem uns amarelinhos, tá? Mas nada que você fala assim, poxa, é impossível ter. Não. É só jogar, gente. Vamos lá. Vamos aproveitar e ver quantas horas tem de jogo, né, gente? Essa é a build do Limbo, beleza? Eu vou explicando passo a passo, porque eu tinha algumas dúvidas do Limbo. Enquanto eu tô jogando bastante Limbo, eu tô descobrindo algumas coisas. Até um amigo meu falou, Dan, sabia que eu aperto o shift e faz isso? Eu falei, não acreditava. Aí é tão fácil, então, beleza? Então essa aqui é a buildzinha do Limbo, tá? Alcance, duração e eficiência. Força a gente não vai nem usar. Vamos lá. O que a gente vai fazer? Primeira coisa aqui, ó, eu vou deixar o jogo solo. Eu já tá solo, tá solo. Mostrar o perfil, né? Então, assim, estamos no capítulo 70. Então, o que a gente tem aqui? Olha a estatística. Eu estou com 291 horas, gente. Caramba, eu devo chegar aqui. Acho que umas 350 horas para chegar onde eu quero. Mais ou menos, tá? Mas, como tem muita coisa para fazer ainda, talvez a gente bata aqui umas 4. Eu acho que entre 350 e 400 horas eu já devo estar com uma boa parte dele feito aqui, tá? Porque eu estou fazendo um pouquinho aqui também. Vocês podem ver aqui, é o trio, tá vendo? Já tô fazendo um trio. Calma que vocês vão chegar lá. Calma, calma, que no vídeo de hoje talvez tenha mais. Amanhã a gente fala sobre isso aí. Seguinte. Vamos pra Lua. Vamos pra Lua, porque na Lua, rapaz, é outro mundo. Seguinte. Você faz as jornadinhas e vão liberar a Lua. Cadê a Lua? Lua, Lua, Lua. Tá aqui a Lua. Lua. Opa. É, desculpa. Tá aqui a Lua. Lua. Bom. A Lua tem uns mods muito bons que só dropam aqui. Tá? Bem específico. Esse vídeo especificamente vai fazer um cofre, que são segredos, tá? Que é aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Espionagem, tá? Pavlov. É isso aqui? É esse nome aqui. Beleza, vamos clicar lá. Eu vou tentar fazer com vocês, explicar passo a passo que sim, isso é muito. Ele não é difícil. A técnica, assim, você pode fazer com outro Warframe. Gente, eu tentei com os outros Warframe, eu não consegui. Eu consegui fazer. Mas eu não consegui fazer sem ativar o alarme. Que a ideia é fazer o seguinte: é fazer sem tocar nenhum alarme, tá? Isso é meio complicado. Ainda mais aqui que vocês vão ver como que é a coisa. Não se assuste. Vou fazer devagarzinho pra vocês, tá? Seguinte, vamos lá. É uma missão a missão normal, tá? Tá aqui, ó. A, B, C, certo? Detalhe, a C vai ser sempre a mesma missão. A e a B. Isso aqui não muda, tá? O tipo de espionagem. O que vai mudar a e a B mudar de local, tá? Mas a C é sempre a última, que é tipo correria, tá? Vamos lá, eu vou mostrar aqui. Vamos lá. E o legal é o seguinte, gente, ó. Não, eu vou passar pra frente. Primeiro eu vou matar aqui, ó, que eu preciso de mana, tá? Tô com 110 de mana e talvez não gaste mais que isso. Aproveita, gente, que você estiver passando aqui, ó. Detalhe, tá? Você tem que aproveitar a sua passagem aqui, que vai ser várias vezes na Lua. Pra escanear uns jarros lunares, tem umas coisinhas aqui, entendeu? Deixa eu matar os bichos aqui, preciso matar pra pegar recurso. Tô matando aqui, porque eu preciso de mana. Se virou, eu não tô nem arcane, tá, gente? Eu já tenho arcanes pro jogo, mas eu quero fazer mostrar pra vocês sem arcanes, tá? Eu
eu vou aqui só pegar algumas coisas. Eu pego mana aqui. As caixas. Só pra não ficar sem mana. Bem que eu vou usar mana só uma parte do jogo, né? Desse cofre aqui, ó. Até tinha uma pessoa mandou mensagem. Ai, dá, por que você não edita vídeo? Gente, a opção do meu jogo aqui, do meu canal, é vídeo sem editar. Tá? Por quê? Eu quero mostrar a realidade pra vocês. Eu não quero editar e fazer isso aqui perfeito. Não, não é essa a intenção. Se fizer perfeito, assim, ah, é fácil. Aí você fica frustrado, depois você vai conseguir fazer, entendeu? Tem que fazer dessa maneira, é assim que eu habituei. Quando eu trabalhei na televisão, tá? Acho que poucas pessoas você deve saber. Eu trabalhei 4 anos na Rede Globo, tá? E eu aprendi a fazer as coisas ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Então foi isso que eu aprendi. Dessa maneira, beleza? É assim que eu consigo fazer as coisas. Então vamos lá, cofrezinho A, beleza? Tá lá embaixo. Não abre. Então vamos abrir a primeira porta aqui, tá? Vou mostrar pra vocês qual que é essa aqui, ó. Eu vou ficar invisível aqui, porque a questão da minha parasol. Eu preciso tirar, mas eu vou deixar ele voltar no normal, pra explicar pra vocês aqui. Seguinte, gente. Olha só essa flor da cera. Como um ser humano vai passar aqui, né? Olha só, você teria que achar o lugar. Ali é o A, tá? Aí você fala, não, eu posso pular aqui e ir lá no A. Não é tão fácil assim, gente. Agora tem um segredo. O limbo, gente. Vamos pensar no limbo, tá? O limbo tem aqui, magia 2, magia 3. Vamos aqui, ó. Apertar ESC. E vamos ver a habilidade do limbo. Vamos na passiva. Olha lá. Utilize a esquiva para entrar e sair do rift. Entrar no rift abrirá um pequeno portal durante 5 segundos de energia e recarregada lentamente dentro do rift. A cada inimigo abatido dentro dela também fornecerá energia. Beleza? Resumindo, eu vou apertar o shift. Vou apertar o shift. Olha só, olha a minha cor, tá? Eu vou apertar o shift, uma vez só. Vou dar um toque. Ele dá um body dashzinho, tá vendo? Viu que mudou a cor? Ó, vou apertar o shift de novo, ó. Ó, tá mais vivo, tá vendo? Ficou mais vivo? Agora vou apertar o shift de novo. O shift nada mais é, nada menos é, que me deixa imune, invisível isso aqui, ó. Os lasers, ó. Eles não fazem nada em mim, ó. Ó lá, nada. Não sou detectado. Tá vendo lá? Olha quanto laser. Qualquer um desses lasers aqui, gente, eles iam fazer o quê? Eles iam me revelar. Entendeu? Me revelar. Eu posso vir por aqui por baixo, tá? Mas eu vou voltar por cima, o que você vai fazer, ó. Vamos voltar lá, ó. Como que você ia pular isso aqui, ó? Você tem que ficar pulando aqui. Olha só a dificuldade desse negócio aqui, ó. Você viu? Então apertou o shift, vamos lá. Faz um limbo, tá? Porque eu tentei fazer de outra maneira, não consegui. O que a gente vai fazer, gente? Ó, com o limbo. A gente vai entrar naquela porta lá. Naquele canto, tá? Ali começa o segredo. Vamos lá, vou descer aqui. Vamos lá. Não aperta o shift não, hein. Só vai andando ou aperta o ctrl pra correr. Beleza? Ó lá. Chegou aqui, ó. Nessa portinha aqui, ó. Eu vou entrar num outro... Como fosse, ó, aqui é como se aqui fosse o passado e entraria no futuro, tá? Ou no... É. Se aqui fosse presente, lá fosse o passado. É. Provavelmente é assim isso aqui. Aqui, ó. Ó, e o laser. Aqui deve ser o passado. É, hoje. E aqui vai ser o passado. Vamos lá. Entrei aqui, ó, gente. Beleza. Só que percebeu que minha cor já ficou mais viva? E vai ter um monte de laser também lá. Eu vou vir aqui, ó. Vou apertar o shift de novo, certo? Vou apertar o W e vou ir pulando. Eu vou pular daqui, ó. Até lá no final. São quatro trecos isso aqui, entendeu? Olha quanto laser tem. Como que o ser humano ia fazer isso? Eu vou apertar aqui o Ctrl, ó, e vou pulando, ó. Pulei no meio. Aí vou pular de novo ali no meio. Olha lá, tá vendo? Vou pular de novo no meio. São quatro pilastras dessa. Pulo de novo. Opa, pulei de novo. E pulei de novo. Tá. Agora me diz como que o cabra vai passar com esse monte de laser, sendo que isso é detectado. Só tô com o shift apertado. Cheguei aqui, ó. De novo aqui, ó. Posso até tirar o shift, ó. Tira o shift, ó. Pode bater aqui, ó. Tá? Vamos ver se tem alguma coisa de mana. Abrir esses baúzinhos aqui, ó. Tá? Vou abrir aqui de novo. Ó, gerou um pouco de mana. Agora vem cá. Ah, eu vou apertar o shift de novo. Porque é o seguinte. Eu vou ter que atravessar isso aqui, ó. Essa porta, certo? Mas essa porta eu tenho que pisar em alguma coisa que tá aqui em cima. Eu vou vir aqui em cima. Tá, vou apertar o Ctrl aqui, ó. E vou apertar isso aqui, ó, gente, ó. Vou pisar aqui. Aquela porta vai abrir lá do fundo. Então o que eu tenho que fazer? Vou ter que vir correndo aqui, entendeu? Vou ter que ir correndo aqui pra atravessar lá. Tá, porque aquela porta aqui tá fechada. Tá, beleza? Então vamos lá. Vai em cima de novo. E o shift tá apertado, tá, gente? Eu cliquei e deixei ele lá. Só não posso apertar de novo. Dedinho no Ctrl. Ó lá, perdi aqui, ó. Pisei, porta abriu. E vou lá correndo, ó. Tá vendo? Pra passar pela porta, tá vendo? Passei. Beleza, chegou aqui, ó. Tira o shift de novo, ó. Sai do Void Dash. Do Limbo. E aqui eu vou tá escaneando normal aqui, ó. Não vou nem usar o meu negocinho lá, tá? Vou usar aqui na mão.
Beleza? Já foi identificado um, certo? Agora é o seguinte, aqui do lado, ó, vai ter um outro desse negócio desse. Clico, tá? Só passa, na verdade, só passar. Ó, foi. Beleza? Esse é o mais fácil. Tá, esse é o mais fácil. Agora vamos pro B. O B, tá? É só você vir ficar pulando aqui, ó. Isso aqui, ó. Você vai pular ali, ó. Lá no B, vamos lá. Vamos passar aqui. Lá em cima, vamos pela escada aqui, vamos por cima. Vamos pegar aqui. Vamos pra essa. Vamos por aqui. Aqui, direto aqui, ó. Beleza, vamos lá. Ih, vai ter os inimigos normalmente, tá? Vamos passar aqui. Deixa eu aproveitar e pegar uns baúzinhos aqui, ó. É um pouquinho chato. O B. Ai, o B vai ser chato. É que o B pode ser o A também, não é assim. Ai, eu chamo isso aqui, sabe do que? Esse B aqui? De lagartixa. Ah, missão chata. Tem que ficar pulando na parede, pulando. Vocês vão perceber como que é. Vamos lá pro B. O B é lagartixa e o outro. É o seguinte. Chegou aqui. Beleza? Você vai dar um tiro aqui, ó, gente. Dá um tirinho aqui, ó, nesse olho, beleza? Tira aí. Mas tem um bicho me dando dano aqui. Mas você é chato. Vai pra lá, peste. Pronto. Já tem mais aqui, será? Nossa, essas bolinhas vão chutar pra lá. Maldição. Pronto, acabou. O que eu vou fazer aqui, gente, ó? Eu vou apertar o shift novamente. Por quê? Porque aqui tem laser pra dar com o pau. Opa, aqui foi aqui dentro. Ó, aqui ainda não. Ah, eu posso. Vou passar aqui, ó. Vou passar aqui de novo. Certo. Pra quê, ó? Pra poder ativar esse painel aqui. Tá, você viu que eu fiz isso aqui. Eu não consigo sair de novo lá. Ó, tá vendo esses inimigos aqui, ó? Você vai ter. Eu tenho que chegar aqui. Tá? Só que eu tenho que dar uma volta por lá, por lá, por lá. Agora eu vou vir aqui, eu vou apertar. Vou tipo, tirar o shift de novo. Não, aqui eu vou tirar agora. Eu tenho que abrir essa porta aqui, ó. Tá? Vou apertar o shift. E vou. Ah, esse limbo tá bem na minha frente, o negocinho limbo. Deixa eu tirar aqui de novo. Esse foi o portalzinho ali. Beleza, vamos apertar aqui, ó. Abriu, beleza? Aperta o shift de novo, porque é o que acontece. Olha só o que vai acontecer, gente, aqui, ó. Ai, essa parte mais chata que tem. Tem esse cubo aqui, e vou dar um tiro nele. Vai aparecer aqui um painel, vou atirar. Tem esse painel aqui, ó. O que eu tenho que fazer? Vocês vão perceber. Eu tenho que ficar colado ali, se eu atirar aqui, ó, não funciona, tá? Só vai funcionar se eu fizer isso aqui, ó. Eu pular. Gente, o shift apertado, tá? Pera aí, de novo. Isso aqui é chato pra fazer. E vou dar um pulinho aqui. Um e dois. Vamos lá. Meu Deus do céu. Calma que eu tenho que aquecer o botão aqui, gente. Calma aqui, vou pular. Aqui, apertei, segurei e vou dar um tiro lá. Entendeu? Ó, eu tô colado aqui, ó. Se eu cair... Ó, tem que acender esse aqui azul. Se eu cair, apaga e vem aqui de novo. Ó lá, acendeu de novo ali. Aí, só que assim, o bom que aquele cubo lá... Cada vez que eu atirar lá, ele vai embora, tá vendo? Vamos lá. Um, dois. Segurou. Ó, e aí, tá vendo? Isso que eu não entendo desse jogo. Um, dois, cola. Aí, tô colado. Atirei, agora eu vou colar lá. Um, e vou pular e cola de novo. Aí, colei e dou tiro. Tá, agora eu vou de novo. Né? Tentar pular aqui. Ó. Ai, desgraça. Cola aí, colei, atirei de novo. Vou de novo. Não, aí já. Tô em cima. Tá vendo que ele tá andando lá? E eu tô com o shift, tá? Porque tem esse laser aqui. Deixa eu dar uma olhadinha pra trás aqui. Vai, escorrega, escorrega. Vai, tá flutuando, nada. Aí, não, é pra ficar colado. Aí colei, atiro. Aí agora vou nesse aqui de novo. Eu só confesso que eu sou muito ruim nisso, gente. Tô muito ruim nesse aqui. Um. Colei, atiro. Ó, deu. Ó lá, fui ali. Agora vai outro painel lá, tá? Até tem uma entradinha aqui, gente, mas não vai pular que eu não consegui fazer pular, tá? E aqui foi mais fácil. Continuo com o shift apertado. Porque assim, olha só, gente, como que você iria pular naquele painel com o laser passando na sua cabeça ali, ó? Se você soltar dali, você tem que ir pro outro painel. Me diz. Difícil, eu sei. Vamos lá de novo lá. Esse aqui é mais chatinho. O shift apertado. Eu posso deixar meu dedo no controle, né? Apertei e segurei. Não, apertei e segurei. Eu segurei. Ó, eu segurei, mas segurei errado. Porque, ó, eu segurei no outro que vai ter que acender lá. É uma sequência aqui. Peraí, de novo. Ah, muita calma nessa hora que esse é o mais chato. Um, dois e cola. Cadê? Agora vai naquele lá. Um. Dois e cola. De novo. Um e vai, cola aí. Aí, cadê o outro? Ali. Um, dois, colei. Ah, acho que assim, agora deu certo. E vai abrir uma porta ali. Eu vou ver aquela porta lá. É, são os quatro que eu tenho que fazer. Entendeu? O que eu fiz? Eu fui nesse, né? Daqui foi pra aquele, daqui foi pra esse, daqui foi pra esse. Tá? Vai abrir esse portal aqui, ó. Aqui em cima abriu um portal, ó. Deixa eu ir lá. Abriu o portal. Só que abriu o portal, ó, eu já sumi os lasers, tá vendo? Subiu os lasers, o que eu vou fazer? Agora aqui é o seguinte. Eu vou tirar o shift aqui, ó.
tá? Aqui que eu vou falar pra vocês que eu vou só usar essa magia dessa vez. Eu vou usar o 4 aqui pra criar um limbo, tá? Porque quando eu pisar ali, esses inimigos vão estar tá me atacando, tá? Eu vou apertar o 4 ali. Ó, usar o 4 ali e usar o 2. Essa máquina aqui vai ativar eles, quer ver, ó? Vai ativar primeiro esse aqui, vou matar. Vai ativar esse aqui agora, que já se licor, e vai ativar esse aqui agora. E por último esse aqui, vou dar bem na cabeça dele. Matei. Matei, acabou, já tá mais, agora tá safe. Vou vir aqui, aperto o shift, sai do limbo, tá? Vou tirar o 4 também, pra não atrapalhar. E tamo aqui, ó. O que eu vou fazer, gente? Não toca nisso aqui, tá? Não toca isso aqui, vai direto aqui no fundo, ó. Passa por aqui. Se quiser até abrir os baúzinhos aqui, pode abrir, entendeu? Aqui, ó. Depois que você tocar lá, depois, ó, quando você desvendar aqui, aí você pode apertar ali, beleza? Então vou apertar aqui, ó. Vamos lá, desvendar aqui, que é a última parte. Show! Já o outro cofre aberto. Aí agora sim eu vou passar nesse lado aqui. Vou encostar ali. Beleza? Vamos para o C. O C, gente, é tipo correria, né? Vai embora, não consegue mais nada aqui, ó. Vai embora. O bom é que como eles estão. É uma missão de espionagem, mas tem um conflito, né? Eles estão brigando entre eles. Eles não vão acionar um alarme, tá? Vamos lá. O C, eu te falo que eu enrolo um pouquinho. Vamos ver se eu não vou falhar mais uma vez. Eu não costumo falhar nessa missão que eu fiz aqui quase 20 vezes já, né? Mas eu treinei primeiro antes de fazer o vídeo, é um segredo. Fiz aqui bastante, bastante, porque senão ia passar vergonha. Vamos lá. E eu consegui pegar aqui a parte da Ivara. Tô farmando a Ivara, gente. Na minha outra conta normal lá, eu comprei a Ivara e o Heros aqui. Eu falei, não, aqui é questão de honra. Eu tenho que farmar, entendeu? Porque é Ivara normal, né? Acho que tá também. Deixa eu ver se eu acho os jarros lunares. Sempre tem um finalzinho. Aqui, ó. Isso. Até aqui, isso aqui, ó. Aproveita, gente, pra escanear isso aqui, ó. Você precisa de muito pra que você construir a Titânia. Vai te mandar escanear esses negócios aqui, entendeu? Esses jarros lunares. Aproveita e vai escaneando, entendeu? Nossa, bolinha que tá ali em cima, lá atrás. Ó, já estamos chegando no C. Aqui chegamos no C, certo? Deixa eu trocar de arma aqui. Chegou aqui, gente, no C, tá? Mesma coisa, o mundo tá destruído aqui, né? Então aqui seria o presente. A gente vai voltar pro passado, tá? Então aqui no meu canto, ó, tá vendo aqui? Eu tô bem de frente. Aqui, ó, vai ter uma entradinha aqui, ó. Vou entrar aqui, tá? Ó, tá vendo esse, ali em cima, ó? Isso aqui, ó. Tá vendo? Esse botão se atirar. Beleza? Tirou. Aí você vai caminhar pra cá. Não tem laser. Você vai estar clicando aqui, ó. Clicando, você vai só encostar, né? Ele te manda pro passado, tá? Agora já vou apertar o meu shift, que eu não lembro de cabeça. Ah, não. Aqui, não tem, aqui eu posso tirar o shift. Esse mecanismo aqui, ó. Vamos lá apertar esse mecanismo aqui. Beleza, aí foi automático aqui. Agora que vai ficar um pouquinho chato, gente. Ah, não, aqui ainda continua de boa. Não tem laser. Só tem aquele laser lá. Vamos lá. Vamos passar aqui, ó. Quando você chegar aqui no fundo, tá? Chegou aqui no fundo. Pra essa base aqui, tá vendo? Você vai ter que encostar aqui primeiro, ó. Tá? Você vai entrar por lá, vai encostar aqui, ó. Encostar aqui. Vamos lá, desvendar isso aqui de novo. Show! Ah, não, é lá não, é por aqui mesmo. Esqueci. Aqui tá de boa, tá? Só que aqui tem uma pegadinha, gente. Ó, é o seguinte. Ó, tem esse botão aqui, eu vou dar um tiro lá. Quando eu tiro, olha só, o negócio já tá baixando lá. Olha lá, gente, olha lá. Baixou, tum. Você viu o que ele faz? Ele, ó, vou dar um tiro, presta atenção, ó. Tem um tiro, o negócio subiu, cai, ele para um pouquinho, nessa a gente passa por baixo. Entendeu? O que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou fazer o seguinte, vou dar o tiro, vou apertar o shift e vou correr. Vai ser assim, ó. Tipo loucura, entendeu? Tá? Então lembra assim, ó. Se eu não me engano, é sempre direito de. É, sempre de. É fazer uma curva, entendeu? Direito, direito, direito. Beleza? Então é o seguinte, vou tirar o shift aqui, ó. Porque se eu der tiro aqui com o shift apertado, ó, ele não funciona. Tá vendo? Tá? E assim, vou tirar do shift. Lembra que o ruim que ele dá esse dashzinho, tá vendo? É nessa que ele dá esse dashzinho aqui do shift, ó. Você fica esperto, tá? Que ele entra no limbo, ele entra no limbo, ele não tem problema com os lasers, tá? Mas ele tem que apertar, show? Então vai ser o seguinte, aqui eu vou fazer o quê? Eu vou aproximar bem pertinho da porta aqui, tá? Eu vou dar o tiro, apertar o shift e apertar o control. Tiro, shift e control. E vou lá, descer, mantendo... Não, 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 ai, eu passei, filho. Peraí, eu passei, não passei. Eu falei que isso aqui sempre dá uma zica. Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui, ó. Consegui voltar. Você viu? Sorte que eu tô no livro. Olha, eu passei. Ele disse que eu não passei. Tem que ser rápido aqui, gente. Vamos lá.
Tira o shift e vai. Vai, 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 e vai. Você viu que eu fiz um tour aqui, né? Caramba, ó, chegou aqui nessa parte aqui, vai ser a mesma coisa. Aqui não tira o shift, tá? É o rift, o limbo. Clico aqui, tá? Vai ser rapidinho também. Clico aqui, ó. Ó, vou clicar aqui, ó. Ó, abriu. Lá no fundo vai cair uma porta, gente. Não dá pra ser pra vocês verem. Vai fechar. Aí vai abrir, sai de novo. Ó, fechou, quer ver? Fecha? Fechou. Então é o seguinte. Lá tem gelo, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, ali tem gelo. Então você tem que ir naqueles cantinhos ali, tá vendo? Ó? Pular ali, tá? Fica bem aqui atrás o negócio. Então você pode vir por aqui ou por lá, tá? Eu vou clicar lá, pular ali e lá. E é a mesma coisa. É no desespero, tá? Vamos lá. Tô com o shift apertado aqui, já tá apertado o limbo. Eu vou vir aqui e vai. Vai, a porta abriu, passou. Pula, pula, pula e vai pro baixo, vai de novo, vai pro baixo, passa, ó, Tafarel! Olha só que quase que eu... E essa bolinha aqui te manda pro outro mundo, viu? Também fica esperto, vai mantendo a direita, gente. Porque se você pegar, tocar nesse negócio aqui, você vai pro outro lugar, que é aí que a coisa complica, beleza? Então é o seguinte, vou apertar o caderno na parede aqui pra não ter dor de cabeça. Aperto o shift, tô no limbo, fico tranquilo e vou passar aqui, ó. Agora é o seguinte, aqui... Deixa eu lembrar com essa parte aqui, ó. Aqui é mais tranquilo. Chegou aqui a sala dos jarros, entendeu? Pode até tirar o shift se quiser agora, que não tem alarme. Chegou aqui, ó. Vai ter uma musiquinha. Você vai dar um tiro ali, ó, naquele painel. Tá vendo o botão? Apertou. A musiquinha do... A música da Octavia. Tá? Você tá naquela porta ali, ó. Vou apertar o... Deixa eu ver se tem pra abrir o painel aqui, não lembro. É, você vai acionar esse painel aqui, ó. Tá? Nada muito complicado. Tá? Aqui que eu vou fazer. Apertar o shift pra cá. Aqui, gente, é tipo correria também, entendeu? É correria. É, aqui eu posso passar. Esse aqui eu posso passar e andar, tá? Não tem dor de cabeça aqui, não. Esse botão aqui, ó. Aqui é o seguinte, mesma coisa. Clicou aqui, corre, né? Corre direita, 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 tá? Beleza? Vamos lá. Se Deus quiser agora. Abre, abre, direita. Olha como que é chato isso aqui. Passa na portinha do cantinho e... passei pro baixo. Entendeu? Vocês entenderam, né? Depois você põe em pausa e vai refazendo, gente. Beleza? Direita, direita. Bem cantinho ali pra passar. Show? Aqui eu já posso tirar o limbo. Tá? Aqui é a parte mais fácil. Aqui eu vou acionar esse botão aqui, tá? Vou acionar isso aqui. Aquilo lá vai andar. E ele vai criar aquele. Sabe aquele negocinho pretinho que vocês viram? Ele vai ficar andando pra lá e pra lá. Ele vai carregar aquele treco preto. E eu vou dar um tiro lá. Ele vai atravessar aquilo pra lá e vou ficar no meio parado. Pra aquele portal que seria pra me levar pro presente. Beleza? Acho que é mais ou menos isso. Tô até me enrolando aqui. Vou apertar o X aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá de novo. Vou atirar ali, ó. Ó, vou atirar aqui, ó, gente, ó. Deixa ele passar de novo, vou atirar. Ó, ele vai cair uma sombra. Ó, eu vou atirar, ó, eu vou atirar, presta atenção, ó. Atirei. Ó lá, ele carregou aquele portalzinho. Tá vindo um portalzinho lá, ó, ó. O portalzinho veio em mim, tá vendo? Chegou aqui, vocês notaram que aquilo caiu? Né? Então aqui seria o presente. Eu vou dar, a parede tá intacta, eu vou dar um tiro na parede, ó. Um negócio, ó lá, fez um buraco. Não encosta aqui, gente, pelo amor de Deus, sai, tá de lado. Vai pra aqui, ó, tá? Vamos lá. Vamos bem na manhinha aqui pra vocês fazerem com calma, beleza? Chegou aqui, ó. Mesma coisa, não encosta nesse treco preto, não. Vai mantendo aqui, ó. Ah, não, desculpa, aí você tem que encostar. É no outro que não. Encosta aqui. Ixi, encosta aqui. Tá, aqui tá tranquilo também. Aqui, lembra, chegou aqui de frente, gente. Vai ter um nosso preto bem escondido aqui, ó. Não encosta em algum lugar. Ó, tá indo lá. Fenda do Voz, tá? Vai, vamos por aqui, ó. Vai por aqui, beleza. Tá, encosta aqui. Agora sim, vou habilitar aqui, ó. Tá? Vocês vão fazendo isso muito na live, né? Vamos lá, aqui e vamos lá. Beleza, olha lá. Fiz os 6 cofres perfeitamente, tá vendo? Agora eu vou. Agora sim que eu vou passar daqui, vou clicar aqui, ó. Vou passar. Voltei pro presente, tá? E vou embora. Aqui eu vou ser feliz. Vamos lá, vamos ver o que vai que a gente vai ganhar aqui, tá? É um pouquinho chato, eu concordo, mas depois que você fizer isso com bastante. Oh, tem um cofre, tem. É pra lá. E assim, tem muita coisa bacana pra provar aqui, gente. Muito, muito. Aqui você pode matar ou simplesmente ignorar e ir correndo. Deixa eles se arrebentarem aí. E vamos ver porque a gente vai ganhar na extração aqui. Vamos lá. Estamos no finalzinho já. Ah, aqui no finalzinho vai ter um jarro lunar. Se
Quase sempre tem, né? Na beiradinha aqui, ó. Deixa eu ver se tem essa vez. É, não tem. Geralmente fica um jarro lunar aqui, entendeu? Não tem, a gente vai extrair. Vamos ver qual foi nosso prêmio, né? Por esse todo esse sofrimento. A gente conseguiu aqui... vamos ver aqui, ó. Um jarro lunar aqui, ó. Aí tem esses... Ó, tá vendo? Ó, três coisas identificadas, ó. O Point Strike, tá? Que nada demais. Esse round. Uma que vem de frente pra isso aqui, ó. Que é uma postura. Colin Viper. Só que aqui, gente, você pode dropar também alguns itens. Acho que o Blood Rush vem aqui também, se não me engano, tá, gente? E também a Ivara, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Que é a parte da Ivara que eu tô farmando. Inventário, vamos com a Ivara aqui, ó. Ivara, tá? Essa parte aqui, ó, do chassis. Que é a parte mais difícil, tá vendo? Isso aqui, depois eu vou fazer um vídeo sobre isso aqui, tá? Mas você tem a chance de pegar essa parte da Ivara aqui. Beleza, gente? E ali mesmo, no próprio Octavia. Tem um lugar que vai dropar a parte da Octavia também. Tá, já peguei três partes. Beleza, então deixa o likezinho, joinha. Esse aqui foi o vídeo sobre espionagem da Lua, que é chato, mas... ele traz uma boa recompensa. Beleza, gente? Tá, até mais, valeu, pessoal. Até amanhã. Deixa o likezinho aí, valeu.